Estou aqui, estou muito bem, graças a Deus.
do tempo que eu cheguei aqui, fui bem tratado pela Estrela Vermelha e joguei 5 partidas e creio que quando eu cheguei aqui, cheguei um pouco fora do ritmo, mas graças a Deus, comissão técnica, o clube em si, meus companheiros, jogadores, me ajudaram bastante nisso aí, na minha adaptação, né, no meu condicionamento físico, e graças a Deus hoje me sinto muito bem, adaptado com a cidade, com o clube, com as pessoas, ainda um pouco querendo aprender um pouco a língua, né, que é um pouco difícil para mim, mas nada é impossível, e creio que daqui para frente vou me adaptar o mais rápido possível, mais ainda. Olha, o momento que eu tô aqui, aprendi algumas palavras, dobro, kakosi, e da, né, ledja, né, que foi uma coisa que eu aprendi dentro do campo com os companheiros, né, que a gente tem que... Equipe, uma das melhores que eu já joguei em minha carreira. Né, costumo falar que o futebol brasileiro, claro que é o meu país, é totalmente diferente do futebol europeu. Né, e como minha primeira vez que eu saio do meu país, eu vim com uma equipe de ponta, né, e logo para o Estrela Vermelha, eu fiquei impressionado com a forma e como a equipe joga. Né? E isso é muito importante para o futebol, não só para o futebol, mas para uma equipe, que a equipe é muito agressiva, quer atacar a todo momento, né? Independente do que aconteça. Todos me ajudam bastante, eu fico feliz por isso, de todos querem me ajudar, e isso é de suma importância para que eu possa me adaptar mais rápido. Quando eu cheguei aqui, você falou bem, quando eu cheguei aqui, cheguei um pouco fora de ritmo, mas isso aí é normal, porque eu estava, na minha temporada no Brasil, estava um mês e meio parado, estava época de férias lá na temporada do Brasil, e cheguei aqui um pouco fora de ritmo. E o treinador me ajudou muito nisso aí, a equipe também me ajudou muito, né, e viu que eu necessitava de um pouco mais de agressividade, né, mais na parte mais fisicamente, né, e o treinador foi de suma importância, conversou comigo e sabia da minha situação, e graças a Deus os treinamentos físicos são muito bom, totalmente diferente da nossa cultura no Brasil, e isso aí ajuda a um jogador profissional, qualquer atleta, a se adaptar o mais rápido possível, não só com a equipe, mas fisicamente. Sim, posso sentir plenamente, então não tenho dificuldade nenhuma, né? Me sinto bem com a equipe, né? Depois de cada jogo, a equipe, independente do que aconteça em cada jogo, a equipe passa o sentimento de que foi muito bom, o jogo foi muito bom, independente do que aconteceu, porque a equipe, eles transmitem, né, o sentimento de que a gente se sinta bem, né, aqui em casa. Então, eu creio que eu não sinto dificuldade nenhuma, e eles transparecem, né, eles transmitem, né, né, por mais que a gente não entenda a língua, mas a gente vê plenamente, eles transmitem. É uma coisa impressionante, coisa que eu não... Na minha carreira até hoje, eu não vi igual. Não vi igual. Torcedores, nossa, é espetacular o jeito que eles torcem pelo Estrela Vermelha. Então eu fico impressionado. Às vezes, quando eu estou dentro de campo, mesmo não com o estado tão lotado, mas aquela minoria ali, eles transmitem, sei lá, uma certa emoção pra gente, né? Aquela vibração, transmite aquela vibração pra gente dar um algo mais dentro de campo. Né? Tivemos o primeiro clássico, eu tive o meu primeiro clássico, meu derby, contra o Partizan, não atuei, mas fiquei como opção, né, determinado pelo treinador, mas
eu vi o calor da nossa torcida ali e eu creio que no Maracanã, né, no nosso estádio, eu creio que vai ser algo diferente. E com aquele estádio lotado, eu creio que vai passar, transmitir uma energia positiva pra gente. As impressões são as melhores possíveis. Melhores possíveis, eu achei no início, né, por causa de eu não entender nada da língua, eu ia achar um pouco complicado, mas o brasileiro tem uma certa coisa que ele não desiste. Ele não desiste de nada. Então, quando ele vê um obstáculo, ele tenta, eu creio que na vida de um jogador profissional seja assim. Então, quando ele vê um obstáculo, ele tenta passar, ultrapassar. Então, a vida está sendo maravilhosa com a minha família aqui, a minha esposa, meu filho, estão adorando, né? O meu filho está se adaptando agora numa escola e ele está adorando, está maravilhoso. Às vezes a gente sai, eu, minha esposa, minha família, com um restaurante, a gente, graças a Deus, não tem dificuldade nenhuma. E espero que continue assim daqui para frente, né? Espero melhorar mais ainda. E a adaptação está sendo espetacular, está sendo a melhor possível. Então, cada jogador brasileiro, nós jogadores brasileiros, cada um tem sua religião. Eu acho que você tem que se portar da maneira que tem que se portar, né? Tem que saber dividir as coisas, né? Religião e futebol, né? Eu sou um cara que creio na religião evangélica, que é a nossa religião no Brasil, né? Então, sou um cara cristão, eu e toda a minha família, e eu não vejo problema nenhum a gente seguir a sua crença da maneira que a gente... Comunicação é importante demais. Importante demais. Ainda bem que eu tenho um argentino, que é o Ibanhês, né, do meu lado ali para comunicar e a gente se entende, né? Há algumas palavras que o Ibanhês fala em espanhol é um pouco diferente da língua portuguesa, mas a gente se entende. Eu entendo bem o que ele fala, o que ele transmite para mim. E o Ibanhês dispensa comentário, é um excepcional, assim como o Hugo também, que me ajuda muito, né, a se comunicar dentro de campo, né? E o próprio também, o Babunski também, que habla um pouco espanhol e me ajuda muito. Então, a adaptação em termos da equipe, cidade, tudo está sendo maravilhoso, fazendo um resumo total. Às vezes o Ibanhas, ele, como é que ele é argentino, né? Ele às vezes fala Maradona é melhor que Pelé. Eu digo, não posso fazer nada, né? Se você tá falando, mas considerado pela FIFA, o rei do futebol é o Pelé. Então vai, não vem discutir comigo. É lá com a FIFA lá.